E aí, gente, Cozy Mini Trucks na área com mais um vídeo para vocês. E hoje estou aqui na casa do meu amigo das antigas, Casão Miniaturas. E aí, Casão? Aí, meu, beleza? Hoje vim aqui com a promessa de mostrar a coleção dele. Eu contei hoje aqui antes de gravar com mais de 1.100 miniaturas Hot Wheels aí, entre outras marcas. Se liga só o tanto de miniatura que o bicho tem, velho. Você tá doido? Faz quanto tempo que tu coleciona, Casão, Hot Wheels? Ah, eu tinha uns 16, eu tô com quase 30, né? Aí faz uns Tá aninhos, velhinho, hein? né? É. Você tá doido? Então, vou mostrar para vocês um pouco de perto, né? Porque é muita miniatura. Vou mostrar como é que é cada uma dessas miniaturas. Tem miniatura de 5, 10 e outras que chegam a 500, 600 ou, se duvidar, até R$ 1.000. Bora nessa? Chave que chave. Já se inscreve no canal e deixa o like. Ativa o sininho que ajuda demais. E aos guri. Bom, eu resolvi fazer esse vídeo aqui mostrando as miniaturas do casão aqui de fundo aqui, ó, que é muita coisa, porque o pessoal sempre me cobra, sempre tem algum comentário outro, ô Cuzi, mostra as miniaturas do casão que aparece aí de fundo, mostra aí como é que são as miniaturas dele, inclusive já apareceu o casão num corte aí que eu vou deixar aí para vocês ver, o casão reclamando que eu não mostrava nunca as miniaturas dele. Bom, bora lá mostrar as miniaturas que eu nunca vi que ele tem guardadas na caixa, mano. Bora lá. Falei, os Hot Wheels tu nunca vai mostrar. Todo mundo curte Hot Wheels, Bruno. Meu Deus do céu. Pô, mó engraçado, né? Então bora lá. Primeiro a gente vai começar então. Vamos começar degustando então um refri aqui que eu achei que nós já tinha degustado e o Casão falou que não. Qual que é esse? Esse aqui é o Tubaína original, né, meu? É o Tubaína original. Esse aí tu É. tem certeza que nós nunca degustou? Não, esse aqui não. Que foi a primeira vez que eu trouxe Então tá, pra minha vamos casa. lá, vamos degustar. Já comecemos o vídeo degustando aqui, que é tradicional na casa do Casão. Isso aqui é pra ser Guaraná, então. É, o Guaraná, Guaraná. Tipo um Vamos Guaraná lá. Antártica, só que é o Tubaína. E aí, quem já provou Tubaína? Pro pessoal aí de cima é estranho, porque é um refri normal, mas pra nós aqui do sul não existe praticamente. Bora lá degustar. Tubaína original. Nossa, é diferente, né? É top, meu. E tipo assim, ó, a boa mesmo é aquela de garrafa de vidro, tá ligado? A da latinha, né? Mas a boa mesmo é a de garrafa de vidro. Ô, Pois gurizada é. que viaja vai estar ligado, tá ligado? Lá pra cima. Tem um gosto de Guaraná, mas é bem diferente, Bem velho. forte, tipo, né? É, não sei explicar. É. Um gosto mais forte, assim, do Guaraná. Bom, bora mostrar então as miniaturas aí do casão, depois dessa bela degustação. Então, gente, se liga só o tanto de miniaturas. Eu vou mostrar algumas de perto, claro, não vou mostrar uma por uma, porque é muita coisa. Se liga só, começamos pela parte de baixo. A gente sempre olha por cima, mas tem até embaixo aqui, ó, velho. Você tá doido, mano? Tem até na parte de baixo aqui. Aqui na parte de baixo, creio que sejam as que o casal menos gosta. Ó, tem um gato tentando tentando entrar ali. Esses aqui tu curte também, casal? Ou são os que tu menos gosta que tu botou pra baixo aí? Ah, eu curto, daí tipo, tem uns ali, tem uns 40 e pouco ali, meio surradão, que eu brincava nas antigas Sim. quando era pequeno, né? Daí eu Aos de botei ali, infância? é. E os mais assim, mais ou menos, né? Entendeu? Os mais 30 mais pra cima, com certeza. Olha aí que legal, então. Deixa eu abrir aqui só pra vocês verem melhor nessa parte de baixo. Tem as LED também, né? Ah, tem um LEDzinho então. Aí, ó, que chique. Você tá doido. Legal ali, ó. Mercedes GLA. Aqui a maioria é Hot Wheels, né? Todos aqui. Tem o RX-7 aqui, ó. Olha só. Fusquinha aí. Olha só. Aqui são as perto do chão mesmo, aqui, ó. Perto do bicho que tá tentando entrar. Aqui tem um gato tentando entrar. Aí olha só. Todos os detalhes. Olha só os capô aberto dos Camaro aí. Capôzinho. Camaro de capô aberto. Você tá doido. Aqui tem a Lamborghini. Mostrando rapidinho aqui, né? Porque é muita coisa. Duas variações aqui de Lamborghini Urus, Audi e-tron. Nossa, é muita miniatura, velho. Você tá doido. Aqui é a parte de baixo, então. Só aqui deve ter umas 200 por aí. Se liga só que chique. Aqui apertando no meio, então. A gente puxa a portinha aqui de um lado, aqui ó, puxa do outro, olha só. Abrimos aqui o slot aqui maior aqui da coleção do Casão. Aqui é um mar de miniaturas, né? Muita coisa. Você tá doido. Inclusive foi engraçado que hoje veio o técnico da internet aqui no mexendo nos moldes ali do Casão. Os caras ficaram impressionados porque
Primeira coisa, quando tu entra no quarto do casão e vê isso daqui, mano, fica impressionado com o mar de miniaturas aqui que tem. É impressionante, cara. Começando por baixo aqui, ó, as caminhonetes, Dodge Ram, olha só, Silverado, Toyotinha, Porsches. Eu vou passando em fileira por fileira, mano. Ó os Dodge aí, ó. Ó os Dorjão que abre o capô, velho. Das antigas, né? É. As Mercedonas aqui também, né? As Porsches, olha só as Porsches, que linda. Para os amantes de Porsche, eu tenho alguma coisa parecida com essas daqui também. Iguais, quer dizer, né? Ó as Rubicon aqui, as Jeep. Essa daqui é massa, Titan. Pô, só tem uma dessa, cadê? Exato aí, você pode ver que ela tá... Caramba! Ela tá surradona, que é das antigas, quando era menor do carro. Ah, sim. Eu tenho várias dessa aqui também, que eu acho linda, porque elas são socadona, velho. Socadona, igual da baixa. Sim. Inclusive, eu tô de luva branca aqui, ó, mano, pra ficar mais bonito, né? Não ficar meu dedo feio aqui, então, ó. Tá que nem um doutor. Tamo chique, é, tamo igual um doutor aqui, ó. Tem que ser especializado aqui pra manusear cada miniatura dessa. Olha só que bacana, mais jipes aqui. Aqui embaixo é praticamente os 4x4, né, cara? É, tipo os grandão, né? É. Aqui já vem as fuçadeiras de pista, mais Porsches. Tem algumas aqui que vocês veem que nem a Panamera, que é mais comprida. Quase não cabe, né? É. No espacinho. Mais é, Porsches. Esses buraquinhos é 4 miniaturas. Uhum. Só que daí, como foi vindo, aí não tem lugar, né? Tem ah, sim, entendi. Olha só essas Porsches. Essa daqui é linda, ó. É tipo de uma marca de chocolate lá dos Estados Unidos, douradinha. É. Olha que linda essa Porsche. Importada, né? Lá de fora essa daqui. É. Aí tem mais alguma coisa aqui. Olha só os Gulfs. Aquela empresa de óleo. Porsches, mais Porsche. Você tá doido, cara. Eu nem gosto de Porsche quase. Aqui começa mais umas picapes. Aqui é os Mazda Repo, né? Isso. Mazda Repo. Perua, Mazda. É. Aqui é os Datsun, né? Datsun. É bem parecido, inclusive, os Datsun com os Mazda Repo. É. Bem parecido mesmo. Eu até confundo. Aqui tem o Ciclone, né? É o GMC. GMC Ciclone. Silverado aqui, ó. Tem, olha uma, só. Tem uma laranja pra vir também. Ah, tem mais uma então. É, tem mais uma laranja. Essa aqui eu acho muito linda. Não é aquela cara, né? Essa aí é 50 pila, né? Não, mas essa daqui tá louco, mano. Top. Top demais, olha só. Tem muita coisa, essas aqui tipo grafitada, né? Tem essa vermelha ali que é dos Estados Unidos, ó. Ah, Red Edition? É. Ou essa daqui, eita, nós quase derruba, hein? Essa daqui, ela é só vendida no Walmart. Não, lá dos Target. Estados Unidos. Target. É, isso aí. Mas tem as do Walmart também, né? Tem. Olha essa amarelona, que top, hein? É, essa é top. Nossa, pra mim a mais top é essa amarelona. Verdade. Muito louca. Aqui mais alguns, né? Esse daqui foi um dos últimos que tu pegou, né, cara? Agora, uns 15 dias. Uma caçada, um né? Um lote ali, né? Uhum. O casão, pra quem não sabe, muitas aqui ele achou caçando em lojas aí, não é só comprar da internet de não, fora. Não. A maioria é caçando. É igual a nós aí. Aqui, ó, os Bone Shaker, os tradicionais aí da Hot Wheels, né? Você é louco, aqui tem um... Tem um desse, né? Pois é. Aqui estão os Guesser, né? Os Guesser Wagon aqui. Tem os Chevy Guesser, né? Que são tipo o modelo sedã. É. Olha só que bacana. Tem um aqui que foi o último modelo, inclusive, esse daqui, esse, né? É. Foi daí esse aqui, esse e esse. Você tá que doido. Que foi um atrás do outro. Uhum. Achei tudo na caçada. Nossa, é muita coisa. Aqui, ó, mais algumas caminhonetes lá, troca. Eu tenho algumas iguais. Eu tenho essas aqui, ó. Essas, tenho essa rosa também. A ocasião tem praticamente todas, olha só. Não, tem mais. Aqui então, já tinha mostrado os Guesser, aqui alguma coisa Moon Knights. Mais caminhonetinha aqui, ó, aqui é a boca de sapo que o pessoal fala, é. Né? Aqui mais umas antigonas, essas aqui até inclusive tiveram no Brasil. Tiveram, tem caminhões, né, com essa frente aqui. É. Aqui mais alguma coisa, olha só. Eu acho que até aquelas ali, a boca de sapo, se não me engano, agora, Gordão. Cara, eu acho que é essa a boca de sapo, velho. Será, Gordão? Quem manja aí, comenta aí. É deixa essa ou é essa, a boca de sapo? É. Bota um minuto do vídeo e comenta aí pra nós saber. Aqui então, essas aqui, ó, é as tradicionais da Hot Wheels aí, das antigas. E eu não tenho nenhuma dessa até hoje, porque é muito caro. A mais barata dessa coleção da Chevy aqui é 50 pila. Você tá doido, Chevy mano. Chevy 62.
Qual que é a mais cara da Echeve aqui? Tu tem noção, cara? Cara, a mais cara, meu. Eu acho que é essas aqui, né, meu? Que essa aqui eles vendem a 200 e pouco, 300 pila. Uhum. Essa aqui é um cento e pouco. Essa aqui também é um cento e pouco. Essa aqui é Boulevard, né? É. Eu acho que essa aqui é a mais cara. Não, Boulevard. Mas aqui eles pediam 300 pila tempo atrás. Ah, só essas pode. Três é pneu de borracha, né? Então uhum. Eu acho que essas ali é as mais caras. Verdade. Mas essa aqui valorizou bastante, essa Boulevard aqui. Aqui vem mais algumas caminhonetinhas. Olha só o detalhe da pintura dessa. Essa aqui é muito linda. Eu tenho essas duas, inclusive. Essas três, tem na verdade. Super, aquela roxa lá, né? Uhum. Eu tenho também. Olha só essas aqui com detalhes de fogo. Com Combs já vou mostrar. Aqui, ó, os Datsun. Pra quem acompanha também, ó, os DeLoreans embaixo. Não posso esquecer, né? Esse daqui foi um dos últimos aí que veio. Aqui tá. Aqui os Barbies, né? Os Barbies. Lá ele, ó, o Casão, colecionando Barbie. Que isso, Casão? Ah, mas é do filme, né? Você tá doido. Olha só, aqui os Datsuns. E pra quem acompanha, conhece o Kaido House. Verdade. Tem aqui, ó, os Kaido House com o nome dele aqui, ó. Inclusive é uma polêmica, o pessoal fala que a Hot Wheels demitiu ele por conta disso. Mas não sei. Por conta dele imprimir o nome dele, né? Na lateral das miniaturas aí. Não sei se é verdade, mas enfim, tá aí, ó. Eu até quero achar um desses aqui pra mim ter na coleção. Depois vocês já vão entender o porquê desses Kaido House aqui, ó. Tem esses furgão aqui e tem esses aqui sedã também. Esse vídeo vai ficar comprido, hein? Já pega a pipoca, seu suco de laranja, que o bicho aqui vai ficar doido. Aqui, ó, as Cool Combis, as valiosas. Aqui, ó, o Casão tem bastante também, só não tem as mais caras, né, Casão? É, ainda não, falta seis, né? Nossa, olha só, é muita, cara. A coleção inteira. Eu também coleciono Cool Combis, eu também tenho bastante. Eu acho que o Casão deve ter umas 3 ou 4 mais que eu. É, não tem muitas, não. Tu tem a Barbie e eu, e esse, eu acho, é mais que eu, né? Eu acho. Eu acho que é. Mas em breve já tá vindo mais, né, Casão? É, pra ampliar a coleção aí. Com certeza. Aí ele tem as T2 picapes aqui também, todas, né? Todas eu tenho. Aham, uhum. Olha só. E aí tem a Super também, eu tenho, tá ali, depois nós vamos mostrar a coleção. Bacana. Da Super. Olha só, essa daqui é a última que lançou. Se a você última. Procurar, você pode achar nos mercados, hein, inclusive. Mavericks, SP2... Olha só que bacana, Maverickzão aí. E também tem as Maverick top aqui. Ah, é verdade, né? Aqui é os Maverick os original, é. E pra quem não sabe, tem os Mavericks originais aqui. E tem o primeiro Maverick que saiu customizado aqui com os Fender, que é esse branco aqui, ó. Acho que é. Esse aqui, ó, é a réplica do Han. Uhum. Que o Han montou um desse na vida real e a Hot Wheels fez a réplica. Então daí saiu de todas as cores, o último que saiu aqui, o último que saiu esse verdinho aqui então, ó, dos mais tunadão. E aqui é os original. Aqui, ó, os temáticos, né, Minecraft, Scooby-Doo, Tartaruga Ninja, aqui o Batman, do filme Carros. Mario. É, só Mario, os Golfs aí, ó, Golfe. Golfe é Golfe, né, cara? Olha, ó. 8 Crate, esses aqui eu coleciono também, falta alguma coisa pra mim. Eu tenho 8. Esse daqui eu brincava muito quando era criança, tem um surrado lá. Tem dois aqui, ó, e esses 6, tem dois ali. Ah, verdade, né? Uhum. Junto com outras aqui em cima. É. Aqui tem os Batmóveis, tem mais essas velharias aqui, né, raridades. Ah, essas ali é top. Verdade. Tem os antigão daí, né? É, os Muscle Cars, é. Aqui já não alcança a mão mais, hein? É. Aqui já vai ficando difícil. Essa aqui eu acho top. Essa aqui é antigona, né, Casão? Essa aí. Sim. Essa eu lembro que tinha um vizinho meu que tinha e era apaixonado. Olha por aqui, essa. Ó. Essa aqui é o da Unipe que eu brincava ela. Ah, tu brincava com essa. Sim. E aquela é zero. Pega ela lá. Vamos ver. Bota uma em cima da outra aqui pra tu ver. Olha a diferença. Olha a diferença. Ah, verdade. Nem tinha notado, velho. Olha, tem a eu zero. Eu comprei bala, ela aberta assim já. Uh-huh. Né? Mas olha, eu pintei o vidro de preto aqui de canetinha. Caramba. Tudo fudidona. Que da hora, velho. Bom, e aqui eu vou mostrar rapidinho, que a mão não alcança. São os Muscle Cars que tem na parte de cima aqui, olha só. O tanto de coisa, tem até os pequenininhos lá no canto. As caminhonetinhas. É. Tem aqui as Volvo aqui, ó. As Volvo, né? É. Olha só que bacana. Você tá doido, é muito Hot Wheels, velho. Ali os caminhão. Aí aqui... Seguindo a ordem dos T2, tem os Fuca, né? Olha Fuca. Só o tanto de Fuca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Você tá doido? 27 Fuca, 40, sem contar os outros aí, né? É. Tem o Herbie também. Tem o Herbie. Nossa, é muito Fuca. Aqui os Kaffer. Aqui os mais depenadão, tipo Baja, né? É, tipo uma gaiola. Tipo de arrancada, né?
Esses aqui eu acho muito louco também, que abre o capô, né? Tridas antigas. Tem uns que abrem e outros que não, né? É. Os de agora não abrem. Esses aqui nada, não abrem, né? É. Olha, olha que da hora, mano. Fica bem bonito, ó, isso com o capô aberto. As Dodge Van, então. Esses aqui também. Tem o do Space Jam, né? É. Aqui, ó. Space Jam. Você tá doido. Olha só o tanto, velho. Chega a doer o braço, velho. E olhando lá aqui, Casão, olha só. Tem os japoneses, né? O Supra aqui. Sim. Eu já sou contra ver o Casão deixar os japoneses lá pra cima, velho. Se fosse o Casão, eu puxava os japoneses aqui, ó. No lugar dos 4x4. Fica mais aparente, Casão. Você tá doido. Bom, e olhando aqui, Casão, qual é a primeira miniatura que tu teve? Que tu teve Hot Wheels, né? Cara, tu tem ela ainda ou não? Cara, eu devia ter uns, sei lá, uns 7, 8 anos quando eu ganhei ela. Meu pai pagou a R$7 essa aqui. Essa daí? Essa aqui. 7 pila. Tá tudo surradona. Nossa, essa foi o início da história. É. E daí, porém, achei ela zero bala. Conseguiu ela zero? Tá lá no amigo meu lá pra trás. Tá lá na loja, lá na garagem, né? Aí tá zero. Essa aqui eu nunca vou abrir. Deixar ela. Que da hora. Vocês viram que bacana, velho. Inclusive, eu também tenho uma miniatura que foi a primeira de todas, que é um jeepinho, mas não é da Hot Wheels, é da Matchbox, que a Matchbox é da Hot Wheels também. E aquele jeep também, é difícil de eu achar ele original, mas um dia eu quero achar também, fazer igual o Casão, guardar. Porque nunca abri ele, né? É pra ficar pra história, né, Casão? É verdade. Bom, mostramos toda a parte aqui, e agora a gente vai para a parte dos premiums. Aqui são os mais caros. Aqui, claro, tem alguma coisa de linha básica perdida aqui. Mas aqui são os mais chiques, os mais caros da coleção do Casão. Da coleção do Casão, o que acharam? Chegou a rimar. A gente já vai abrindo aqui, então, as portinholas aqui. Cara, é muita miniatura. Aqui, como eu falei para vocês, o vídeo vai ficar um pouquinho longo. E esses aqui, ó, é caro pra caramba, né? Os Skyline do Brian aí, do filme... Bom, nem vou falar o nome do filme, que vocês estão ligados qual que é, né? Skyline do Brian. Tem um azulão, né? Esse azulão aqui é clássico. Tem o Lancer Revolution, que ele dirige também. Tem o Nissan lá do japonesinho, lá do Desafio em Tóquio. Esse daqui do gelo, tem esse aqui do Toretto, lá no último... Na última parte do Desafio em Tóquio, né? Que ele corre com esse aqui. Tem esse aqui. Bom, tem esse aqui do Han. Esse aqui, o Escortezinho lá do Brian. O Impala, tem o Ford GT lá do filme no Rio, lá que eles dependem, esse Ford aqui. Ah, tem esse aqui que o cara chega lá na chácara do Toretto lá, daí tem esse. Tem esse outro aqui, ó, do nono filme. Esse aqui é pesado pra caramba, velho. Esse aqui é chumbo puro e o motor dele fica na parte de trás. Aí, ó, olha só, mais Muscle Car. Olha esse daqui, ó, do começo do filme Desafio em Tóquio. Tem também aquele Kalenbeck velho lá, mas ele é fuçadeiro também. Aqui, ó, mais alguma coisa. Por que que tem uma Mercedes aleatória isso aqui? Isso aí também? Eu ia fazer customizado, vou customizar. Ah, ficou parado aqui daí. É. Que aleatório. É. Esse Torino aqui eu acho mó da hora, que eles tentam pegar esse carro do vilão do filme lá. Tem esse rosinha do filme também, esse daqui do Toretto. Bom, é muito. Verdade. Muito. Se for falando um por um aqui, não cabe no vídeo. Aqui tem algumas customs aqui eu que o Casão fez. É, tudo assim. Olha só, custom é o Munais, tem um Fuca aqui, ó. Esse... Deu errado. Era pra ser da Goofy, né? Sim. Quando eu tirei a fita, depenou ele ali, ó. Nossa. Aí deixei, sabe? Tem um Zamak aqui. Sim. Essa daqui, ó, ficou bem da hora, velho. Você é louco. Tem uma Kombizinha da Coca, uma Kombi Herbie. Esse daqui... Pai, esse foi o melhor que eu montei. Esse daqui, pra mim, é o melhor que o Casão já fez. É, topzinho. Um Guesser aí, ó. Borracha. Nossa, ficou doido demais, velho. Com esse cinza aqui, ficou muito style, velho. Tem essa vermelha aí também, que ele fez, é o Camino. Aí, ó, a caminhonetinha do Sedex também. Você tá doido. Aí aqui... Ah, essa aqui também eu pintei, essas duas. Ah, essas duas também, né? Ó, que da hora. Nem parece custo. Aqui tem mais alguma coisa de Velozes. Aqui subindo, então, já começa mais algumas caminhonetes. Olha aqui, ó, os Caddy, que o pessoal chama de Saveiro, mano. Tem nada a ver com Saveiro. Volkswagen Caddy. As Kombi aqui, ó. As Kombi T1... Já vai começando as Kombi. O Casão é combeiro. Gosta de mexer com graxa. Nossa. Essas T1 aqui são caras, hein, velho? Custa um rim essas T1 aqui. É. Qual dessas aqui que é mais cara, Casão? Cara, eu... Tu lembra? Ah, não lembro, mas sei lá, meu. Olha, eu acho que é ou essa verde aqui ou essa daqui, velho. Não é aquela lá. Essa qual? Aqui, ó.
Essa aqui acho que tá quase 200 conto, se não me engano. Tem umas de 1.500, que nem a do Mario, 500 pilhas, não tenha, né? Mas eu acho que essa aqui é 250 conto. Ah, verdade. Essa verdona aqui, ó, Castrol. Foi a última, né? Uhum. A última é essa aqui, depois a última aquela ali. Olha só, virada em Fuca aqui, esses Fusca aqui são premium, é diferente. Deixa eu pegar um pra mostrar pra vocês aqui. Olha os detalhes de um Fusca Premium Hot Wheels, o capô dele é meio aberto atrás. Fuçadeira, tipo turbão, né? Uhum. Que da hora, velho. Olha só, mais caminhonetes aqui, então. Outras aqui, ó, de outras marcas, né? Capô aberto, são um pouquinho mais caras. Olha esse Skyline Nismo, que coisa linda, velho. Você vê o pack dos dois. Ah, é o packzinho dos dois, né? É. Tô ligado. Olha Nismo, velho. O casão compra, ele nem sabe que é Nismo, cara. Ele só compra e vai botando aí, é né? Que eu curto, né, meu? O que eu gosto é o Two Knives, né? Olha só o 32 aqui, velho. 32, antigo. Tem mais Skyline pra dia. Dos Skylines, além do 34, o que eu mais curto é o 33. É. Porque ele é liso, tá ligado? Aí, ó. Vem mais algumas aqui. O casão diz que adora essa daqui, né? Nossa, aí eu pago um pau pra ela. Você tá doido. Aqui, ó. Umas Majorê, né? Majorê. Aí começa aqui as caminhonetinhas, então, nessas aqui, são bem detalhadinhas, deixa eu mostrar de perto aqui. M2, né? É. Olha que lindo o detalhe dessas caminhonetes aí. Olha o motor ali, mano, pequenininha. Aí, puxando pro lado, é, aqui são as caminhonetes aí do MG Minis. É. Olha só, o casão tem a coleção. E daí tem amarelinha. Essa aqui também é dele. Essa, verdade. Olha só que bacana. Subindo pra cima, mais com o Kombi, hein? Meu chapéu, olha. Pois, né? É, nossa. Essa daqui que o MG tem na vida real, né? É, essa aí é... E essa daqui tá carinha, né, velho? Tá. Nossa, custa um rim, mano. É, sim. Douradinha aí e tal. Topzera. Aham. Uhum. Aí aqui do lado, mais miniaturas. Essa daqui foi uma das últimas aí do Salão Daycast. Aí, é. Aqui tem um Team Transport com um Silvia em cima. Olha só que lindo. Top demais. Aí aqui, é, Fusca, um Opala perdido ali, né? Um Opala pequenininho, olha só um Opala pra quem nunca viu, 164. É minúsculo, cara, olha só. E o MG tem na vida real também, né? Foi feito seu Opala baseado na vida real. Um Carmangui aqui do lado, Impalão também, que existe na vida real, inclusive. Mais uns caminhões aí, Hot Wheels, Drag Bus. Inclusive, eu falei pro casão que tá faltando a picape, né? Tem uma versão picape da Drag Bus. Verdade. Aí pra cima, mais alguma coisa de premium aqui também, mais um. Esse aqui é brabo demais, hein? Olha essa picapezinha, que doida, Datsun. Nossa, é muito baixa, cara. Que caminhonete louca, cara. Olha só. Esse aqui, eu pirei, velho. Sem falar nessa daqui, né, na pegada do Brian, hein? F-150. Doida demais. Aqui do lado tem uma Maverick, então, Fusquinha, o Jetta. Tudo MG, né? Portugal. É verdade. Ó, tu tem do de Portugal, então. Essas duas do MG também. Uhum. Olha só, o Team Transport aqui também. Kombizinha T2 perdida aqui. Fazer custom ela também. Porsche é Porsche, né? Aqui, ó, as do Walmart. Do velho da Walmart lá, olha só que legal. Aqui, ó, o Team Transporte, o casão tirou ali, ó, pra mostrar o carrinho que vem dentro. Pra quem nunca viu, um ônibus atualizado da Hot Wheels, um ônibus mais na pegada realista. Olha só, do Batman. Não é doideira. Busão fantasia, né? Adesivo do... A frente parece uma 608, olha. É, tá mais pra 710. Não, 608. É, sei lá. Ah, ó, Sprinter, um Dodge A100 aí, mais algumas aqui do lado. Aqui o negócio vai começando a ficar tenso. Olha só a wagonzona aqui, ó. Que braba, velho. É. Aqui tu deixou só as wagons, né? Olha só o que a gente encontra aqui no canto. Os Sky do House. O casão tinha que baixar. Tu tinha que baixar mais eles, casão. Fica melhor pra ver, cara. Olha lá onde é que tu deixou os Sky do House. É. Bom, vocês lembram que eu mostrei ali no começo do vídeo, né? Os furgãozinhos Sky do House. Agora eu vou mostrar pra vocês, ó. A evolução, ele era um funcionário da Hot Wheels e agora ele tá fazendo as miniaturas por si próprio, é, em parceria com a Mini GT. Olha só que brabo que é as miniaturas do bicho. É bem mais evoluído, tem todos os detalhes de interna, detalhe de motor.
E é bem mais caro também, né? É, bem mais caro, olha só por baixo. Só que é outro patamar, né? É outro patamar. É uma mais linda que a outra. Eu não tenho muito também. Eu acho braba demais essa... Não, essa roxa aqui. Essa roxa aqui é braba. Filé demais. O Casão falou que vai me dar ela, inclusive. Porra. Já tô quase botando no bolso. Você tá doido, velho. Olha só que linda, velho. E o legal é que essas miniaturas aqui... Ela vem com o parafusinho, tu tira ali, tu consegue abrir, olhar a interna como é que é por dentro. É. Olha só que bacana, velho. Olha o detalhe do motor, velho. Nossa, é muito top, mano. Ah, daí aqui dos dados normal, o Casão disse que curte mais esse daqui, ó. Eu já falei, eu tava até conversando com o Casão, que é estranho. Esse Sky do House aqui, principalmente esses sedãs aqui, a roda, em vez de vir mais pra fora, não, né? Ela é pra dentro, rebaixada, igual um carro tipo brasileiro. Fica meio estranho, mas é doida demais também, não deixa de ser braba. É o charme, né, do negócio. Aí também tem outro aqui, ó, que é um Frey Lady Z. E esse é brabíssimo, é. Olha só, o capôzinho abre pra frente. Inclusive, o Casão achou que não abria. E eu disse pra ele, fica com a chave por baixo ali que abre. Olha só como é que é o motor ali, velho. Não é, tipo, grudado no ferro. É separadinho. Tipo os coisa 1,24, linda, né? Verdade, né? Bem detalhado. Nossa, um 1,24 seria sonho, um desse. Quem sabe mais futuramente, né? Agora só falta os Skyline, né, Casão? Um de cada, pelo menos. É. Falta os Skyline aí. Olha só aqui, ó, também. Mais alguns pequenininhos. Tem um Supra ali, ó, quietinho no canto. É. Esquadrão Classe A aqui. É. Mais alguns aqui, ó. Agora vai subindo aí, vai cansando o braço. Eu vou mostrando rapidinho, olha só. Eita. Daí ali é os que não tem lugar ali no normal, né? Uhum. Daí tem que botar lá. Vai tocando. Olha os busão feio que o Casão coleciona. Tem mais três pra vir também. Meu chapéu. É muita. Mas muita miniatura, velho. E tem uma aqui, velho. Pra finalizar o vídeo, com chave de ouro, só pra quem curte, caminhoneta antiga. Olha essa miniatura aqui, velho, que eu me impressionei, eu nunca tinha visto ela. Olha essa F1000 aqui, eu acho que ela é americana, mas é tipo a F1000 do Brasil, né? Ela é muito brasileira, assim. Nossa, é muito top, cara. Bom, Casão, essa aqui tu tem que falar o valor que tu pagou nela, porque é impressionante. Quanto tu pagou nessa miniatura aqui? Porque foi um achado, né? Foi, nossa. Se não me engano, foi 47 ou 57, foi um desses valores aí. Cara... Esse daqui, tu disse que ela era de coleção, inclusive, né? Ela no detalhe do motor ali interno. Essa caminhonete, abre a tampinha atrás. Miniatura chique demais, velho. Que achado, hein, Casão? Ah, essa daqui tu zerou o game. Pneuzinho de borracha, hein? Aham, uhum, olha só o rodado. Perfeito, cromadinho, não tá muito baixa nem muito alta. Show de bola, velho, pra fechar. Então, com chave de ouro, a enorme coleção do Casão. E aí, Casão, tem mais alguma coisa que a gente esqueceu de mostrar ou acho que era isso o principal dos Hot Wheels? Tem os Supers, tu quer mostrar os Supers? Eu tenho... Os Supers? Mostra aí pra nós, então. Olha aí, a caixinha de achados aí do Casão, ó. É. Aqui é os mais primos. Esses aqui é repetido, né, Casão? É, eu tenho sete completinho. E aí, tu vendo esse set aqui? Sim, vendo. Só chamar que dá brinque. É, aí, sete completinho, quem quiser. Sete completo, que lá tá perdido, né? É, esse aqui é perdido. Olha só que legal. Essa daqui eu queria pegar, ó. Essa aqui é braba. Dodge A100. Bacana, ó. As tartarugas. Turtles. Aqui é uma capinha de Chevette, ó. Chevette foi de base. Foi. Olha só, velho. Tanto de Super aqui. Daí tem o Super e as normal junto. Sim, aqui. Sim, as normal, né? Tem as latroca repetida que eu tenho aqui. Ah, sim. Aqui é alguma coisa repetida, né? De milhares que ainda tem por outros lugares aqui da casa. É, daí aqui é os Supers, daí os normal, no caso, aqui, em vez de ser Super. E aqui, então, é os Supers. Pra quem não tá ligado, mano, esses aqui tu acha em gôndola nas lojas normais e leva pelo preço de um Hot Wheels normal, tipo de R$20 e tal. Por exemplo, essa daqui hoje em dia vale uns 400, né, Casão? Até mais, né? É, a base dos 300 pila. Não, acho que vale uns 400, sei, cara. É normal. Passando, é. Olha só a normal que você acha no mercado. E se der sorte, tu acha essa daqui com pneu de borracha. Que vale, nossa, bem mais que o triplo do preço, né? Ih, tá louco? Que nessa aqui é 15, 20 pila, essa aqui vale 300. É. Você tá doido. Olha só que legal, tem o Datsun aqui, ó, mano. Olha só o Datsun verdinho, que lindo. E tem a versão normal dele. Olha só a diferença, velho.
muda bastante. Né? É. Por isso que hoje em dia muita gente, pessoal, que procura Hot Wheels nem porque gosta, por caça, mas por interesse pra vender mesmo. É, só pra vender mais caro mesmo. Então, tipo, os caras vão só pra procurar esses aqui, ó, que são os mais... Corvetinho, olha só, esse aqui eu lembro que veio bastante nas antigas. Cada... Show 1 também, né? É, doideiro demais. Aqui é o Mercedes. Olha só o Mercedão, pneuzão de borracha. Aqui uma Latroca. Essa aqui já é antigona, né? É, essa é super também. Ó, um Mustang aqui, roxo. Mustang roxo. Essa daqui essa é brava, né? É a mais cara, né? Da minha coleção, Pia. 680 real. Curio. Que é a Kombi Super, né? Uhum. Essa é. Olha, ó. Kombizinha Super. Né? Nem aparece ali, mas... Ela tem o símbolo douradinho lá. Essa aí é a mais cara que eu tenho. Nossa, que brava. Lamborghini. Nem sabia que tu tinha essa daqui. Sim. Lamborghini Miura. Depois tem o Civic. Esse aqui é carinho também, velho. Esse é uns 450. Nossa, olha só a diferença. O Zalda Preto, se fosse o Zalda Preto, também ficaria massa. Aham, né? É. Ficaria show de bola também. É. Aí aqui tem um Audi. Esse aqui é brabo, velho. Cê é louco, velho. Olha só. Olha. Nem sabia que tu tinha esse daqui também, velho. É, mas eu tenho. Da onde que tu tira tanta miniatura, velho? Os guris, né? Você tá doido, tá, mano? Olha só, aí mais um Skyline aqui. Esse aqui é super também? Super. Louco. Olha que top. É normal. Nossa, olha que top. Não sabia ou não? Não sabia, velho. Você tá doido? Olha, aqui tem uma BMW, olha só. Essa daqui eu já não curto muito, mas é carinha também. Esse Civiczão Type Yers. Primeiro super. Super. Nossa. Eu comprei. Olha que top. Eu lembro disso aqui. Tu lembra que eu te mandei? Aham. Uh-huh. Olha só, Ford F1, essa daqui... É dos 4,20, ó, F1, Ford F1. Você tá doido? Opalão super, nossa, tu ganha uma rifa? Ele vale 520, eu gastei 20 pila na rifa. Nossa, nunca mais, velho. Olha lá, a medalhinha bem lá no cantinho. É. Opalão super. Olha a caminhonetinha também, Standard Champ. E também um Audi R8 Spider aí pra finalizar, com... conversívelzão, você tá doido, que brabo, velho. É isso aí então, esse foi o vídeo mostrando a enorme coleção de Hot Wheels aí do Casão. Se você curtiu, já deixa o like, se inscreve no canal, o Instagram do Casão tá na tela aí, ó. Casão Miniaturas e aos guri. Valeu, Casão, tamo Valeu. Junto, obrigado por compartilhar essa coleção com nós, que é difícil deixar o homem gravar, velho, você tá doido. Valeu. Tamo junto. E aí, Cuso Mini Truck, tesouro da favela.